Olá pessoal, e hoje eu vou falar dicas. Pessoa com deficiência, dicas para quando você encontrar uma pessoa com deficiência. Olhe bem. E hoje eu vou falar sobre pessoas com deficiência física. Pessoas com deficiência física. É importante saber que para uma pessoa sentada é incômodo ficar olhando para cima por muito tempo. Portanto, a conversar por mais tempo que alguns minutos com uma pessoa que usa cadeira de rodas, se for possível, lembre-se de sentar para que você e ela fiquem com os olhos no mesmo nível. Então, quando você fosse sentar com uma pessoa deficiente física, você tem que ficar no mesmo nível que ela. No mesmo nível, olhando pro olho dela, no mesmo nível que ela. Se tiver uma cadeira perto de você, você se senta para ficar no mesmo nível que ela. Fica no mesmo nível. A cadeira de rodas, assim como as bengalas, é muletas. É parte do espaço corporal da pessoa, quase uma extensão do seu corpo. Agarrar ou apoiar. Se na cadeia de rodas é como agarrar ou apoiar, se uma pessoa sentada numa cadeia comum, isso muitas vezes é simpático. Se você forem amigos, mas não deve ser feito se você não se conhecer. Nunca movimente a cadeia de rodas sem antes pedir permissão para a pessoa. Nunca, você nunca deve me balançar ou mexer a cadeira de rodas com uma pessoa com deficiência física. Se você quiser, tem que pedir autorização àquela pessoa, entendeu? Para locomover. Nunca pegue a cadeira de rodas e vá balançando, vá. Nunca faça isso. Só se ele deixar. Pessoas empurrar uma pessoa em cadeia de rodas não é como empurrar um carrinho de supermercado. Se você for empurrar uma cadeira de rodas, não empurre como você empurra um carrinho de supermercado. Um exemplo, não empurre como você empurra uma cadeira assim de supermercado. Você vai no supermercado e pega um carrinho de compras e sai empurrando. Nunca compare um carrinho de compras e um carrinho cadeia de roda. Nunca faça isso.
supermercado. Quando estiver empurrando uma pessoa sentada numa cadeira de rodas, para conversar com alguém. Nunca, nunca, eu como diz aqui, nunca movimente a cadeira de rodas sem antes perguntar, sem antes perguntar permissão àquele condutor que está, aquele que está na cadeia de rodas, entendeu? Nunca faça isso. Sem pedir permissão, nunca faça isso. Para a pessoa empurrar uma pessoa em cadeia de rodas, não é como empurrar um carrinho de supermercado. Quando estiver empurrando uma pessoa sentada, numa cadeia de rodas, é para conversar com alguém.